É, e aí tem aqui uma pergunta, já emendando, Carol, do Eduardo, que ele pergunta o seguinte, André e Carol, a Bolsa hoje a 120 mil pontos está barata? Na minha visão, sim, tem muitas oportunidades. A Bolsa está barata. A gente está vendo empresas, como por exemplo, o próprio Banco do Brasil, na minha visão, apanhou. Está descontado, está com PVP baixo. PVP, para quem não sabe, é né, o preço da ação ali é, diante do valor patrimonial que a empresa tem. Então, o preço da ação do Banco do Brasil está barato perante o valor patrimonial que o banco tem. Tem gente que não gosta, ah, porque tem dedo do, estata, do Estado, estatal tal. Mas, para mim, está descontado não só o Banco do Brasil, como o Banco BMG, Banrisul, até o próprio Bradesco, até esses próprios bancos, Itaú, ainda estão, na minha visão, e assim, são, são, é um setor, André, que vai ser muito favorecido com essa questão do aumento da taxa Selic, porque os empréstimos vão subir. E os bancos estão sim vindo para a era digital. O banco sofreu muito, né? Sofreu muito. E assim, eles estão vindo para a era digital, eles tão, é, vão diminuir, na minha visão, as provisões, né? As dívidas, estão cortando custos. Já vem cortando, né? Já vem cortando custos, né? fechar agências, foram para um lado mais tecnológico. E eles estão se preparando. Agora, tem outras oportunidades. E muita gente, Carol, fala assim, né? É... Pô, os bancos digitais vão afetar os grandes bancos. E você acha que o Banco do Bradesco vai virar digital? Eu vou te fazer uma pergunta. Quantas vezes você pisa na sua agência por mês? Muito poucas. Por quê? Muito poucas. Ah, porque, André, eu faço tudo pela internet. Então, aí a grande resposta. O Banco é? do Bradesco é um banco digital também. Sim. Porque você faz tudo pela internet hoje em dia, né, Carol? É, e é um banco muito consolidado. Tem um baita lucro. Bom pagador de dividendos. É, tem bancos aí com baixo, que são bons, que estão baratos. E, e não só bancos, André. Eu acho que, assim... Sul América, na minha visão, uma empresa ótima. seguros, Nossa, tá Sul barata. Sul caiu. Apanhou caramba. também. Na minha visão, uma baita empresa. E dá lucro pra caramba. Como é que caiu dá. tanto, né? A dívida líquida, só pra você ter ideia da Sulamérica. Tem América, coisa que não tem explicação, né? Não tem. A dívida líquida da Sulamérica é negativa. Porque tem mais caixa. O que, que isso quer dizer? Que tem um baita caixa robusto. Então, assim, Sul América, pra mim, é uma oportunidade, tá barata. Tem um. E é um setor legal, né, Carol? É um setor de seguro, porque seguro não é. gosto muito. É muito. É perene também, entendeu? A Sul América é uma gigantesca. Qual empresa do... no setor de seguros que você gosta mais? Olha, eu tenho Sul América e tenho Porto Seguro. Mas atualmente que eu tô comprando Sul América. Legal. Eu tenho Porto Seguro também. É a empresa que eu mais gosto no segmento. Líder no segmento de residências. Você fala bastante, né? Da, e automóveis. Eu gosto bastante. Agora, eu acho, Carol, também que a bolsa tá barata. Eu acredito que nós estamos enfrentando muito bem a questão da, da vacinação, a questão do Covid. Se a gente pegar... A, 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 as ruas estão lotadas, os shoppings estão lotados, já voltou tudo ao normal, né? Então, a gente não tem nem mais aquele espaçamento nos restaurantes. Eles estão otimizando e utilizando todo o espaço necessário. As restrições, né? Exatamente. Aqui no estado de São Paulo já voltou tudo ao normal. Então, mais 60% dos brasileiros vacinados e a vacina está segurando, está dando conta do recado. Então, eu acredito muito, Carol, que, que esse terceiro trimestre nós vamos ter empresas apresentando ótimos resultados. E, com, consequentemente, a Bolsa tende a subir, porque os lucros fazem com que as ações se valorizem. Né? Se a gente pegar os Estados Unidos, os Estados Unidos é, é recorde atrás de recorde. A Bolsa lá já voltou faz tempo. E aqui nós estamos descolados, a Bolsa aqui não voltou ao normal. Nós estamos andando de lado há dois anos. Né? Chegou a cair muito, subiu, e a gente encostou praticamente no mesmo nível de março, fevereiro de 2019, Quais de 2020, empresas? desculpa. Então eu acredito que realmente eu concordo com você. Eu acho que a gente tem muita oportunidade na Bolsa.